tô pegando os lances. Você some, pô. Era pra você estar jogando. Vai jogar agora, né? Acho que não vai. Tá quanto? Tá 0-0. Gravando assim tem mais 20, tem 20, 23 minutos. Tem que gravar quando eu jogar. Né? Queria também gravar eu jogando, mas não tava ninguém aqui. Tem um maluquinho de preto ali, tá no time deles agora? É porque a gente tá, falei, tamo com 8. Um vai ficar sempre sobrando, vai entrar dois próximos, um vai jogar. Ele falou, ah, então deixa eu jogar no outro time. Eu falei, tá. É porque é amigo dele também, ele veio junto com eles. Aí entra, ó, como saiu só eu, né? Então vai entrar nós dois. No lugar do Marco, do Kaká e do Banana. Já tem 5 minutos já. Paga isso, velho. Tem o modo médio aqui, dá pra ser uma hora e meia gravando. Nesse aqui que é o melhor, 25 minutos. Só que eu quero um meu jogando na linha, porque eu tenho um lá. É que saiu o capitão, entende? Pelo menos eu peguei o gol, né? É porque se o meu computador fosse bom, só tem 512 de memória e a placa de vídeo é um board de 64. Se fosse melhor, eu dava pra editar, mas tem que achar um programa lá pra aguentar, assim, não é muito bom os programas de... Eu baixei um lá pra mim tentar, né? Que eu também não sei mexer, pra mim... Pra fazer o quê? Pra mim editar, tipo, o vídeo, né? É só usar o Movie Maker, já vem comigo. Então, mas é isso o problema. A placa de vídeo não oferece suporte, tipo, tem um programa lá e não executa. Dá falha lá na placa de vídeo, é o Windowsista que eu tenho. Mas eu tenho que melhorar a placa de vídeo e pôr pelo menos... Hoje, cara, você tem que trocar a placa a mãe inteira, cara. Então tem que fazer isso e pôr mais memória também, porque só tem 512. Não, pra Windows Vista não. É o Windows Vista. Não, já me falaram isso, não. Pra Porsche XP pirata, eu prefiro Windows Vista. Porsche XP pirata, troca a chave por uma original e ganha a atualização todas as vezes. Ah, mas... Vai ficar parecendo original. Ah, sei lá, não... Fala ainda que mais tem incompatibilidade, assim, o Vista ainda tem, mas vai melhorar, né? Ah, eu não... Eu prefiro continuar até, assim, continuar do que regredir, né? Pra depois se eu melhorar o computador, voltar pro Windows Vista de novo. Eu tô conversando aqui, não tô nem gravando direito. É 10 minutos a partida. Falta 3 minutos pra acabar o jogo. 1-0. Isso. Vai entrar aí você? É. Cruciado aí, colocado. O Marcos tá com uma garrafinha lá, mas é melhor beber no bebedouro lá do que beber a garrafinha. Aquela garrafinha acho que é pra ele, né? É,
Tem camisa espalhada por tudo quanto é jogador aí. O Pita tá com uma, o Gustavo com outra, o Caio com outra. E fica todo mundo sem a camisa. Qual que é a mochila do Banana? Não, essa aqui é a minha. É do Banana? E agora não sei, é uma que tá lá no pé da, do... Agora qual é, eu não sei. É raro na marcação. É, vai dar volta um minuto. Tem por tem, porque eu escutei eles gritando. Ah, é um minuto, hein? Fala um minuto. Falta um minuto. Ah, já acabou?